Salve, salve rapaziada! Hoje estamos aí no episódio 2 do escapamento em inox da nossa moto do motor invertido, cara. Essa moto aqui é uma Titan, motor dela original, porém nós fizemos uma mutação, colocamos uma parte superior aqui da Saara virada ao contrário, rapaziada. É isso mesmo, olha que monstro de motor que ficou. O carburador vai na frente desse motor e o escapamento sai na parte de trás. No último vídeo, que foi o primeiro episódio do escapamento, nós fizemos todo esse processo aqui e ficou faltando a ponteira. A ponteira o William andou fazendo um certo suspense, não quis mostrar, né, William? É isso aí. Mas já está sendo finalizada já a ponteira, que agora a curva aqui já está toda montada, né, ponteadinha já. Como ela vai ficar na moto depois de pronta, a posição é essa. A gente já está colocando uns ganchinhos aqui que vai as molinhas. Ele tem bastante junção, bastante emenda no escape. Aqui vai encaixado, aqui tem encaixe lá na frente. Então o escape ao todo vai ser em 6 partes, contando com a ponteira. Agora a ponteira já está sendo finalizada lá. Vamos terminar de pontear aqui os ganchinhos, tirar ele, fazer toda a solda, fazer o acabamento, polimento e vamos partir para o teste. Tudo isso nesse videozão pra galera, né? Deixar pronto. Já agora nesse vídeo aqui já vamos ver como é que vai ficar o resultado final. Então vamos meter ficha porque temos trabalho, rapaziada. Como o William falou aí, ele tá colocando umas pecinhas que é tipo uns grampinhos. Mostra pra galera aí como é que faz, cara. É uns ganchinhos aqui. Mede aqui pra ver a distância da mola. Ele tira a medida ali, cara, e coloca esses grampinhos, porque vocês estão olhando, parece uma coisa só esse escapamento. Mas não, rapaziada. Ele vai ser 6 peças. Essa curva aqui, até que assim, ela é uma peça. Aqui a outra curva, né? Segunda peça do escapamento. O Y é a terceira. Aqui já vai a quarta peça. Nós precisamos que o escapamento seja assim para poder também fazer a montagem e desmontagem da moto. Se ele não for todo dividido em partes assim, o escape não sai mais daí, né, cara? É isso aí, vai fazer parte do chassi da moto. Vocês podem ver o capricho do escapamento aí, é uma coisa diferenciada mesmo, feita aqui pela WMS Escapamentos. Aí, Thiago, ficou pronta a ponteirona aí, Que top, cara. Dá pra se espelhar nela? Esse aqui é o nosso WMS Brabo, o nome desse modelo de escapamento aí. Fizemos o polimento já agora, botamos a plaquetinha. Aí, Que massa. Olha o tamanho da... Rapaziada, acho que dá umas 2 polegadas isso aí, hein? É isso aí mesmo, exatamente isso aí, 2 polegadas interna aqui, Meu, o ronco... Vamos ver se o ronco é brabo como o nome da ponteira, então. Aí, encaixando então ela na moto. Top demais tá ficando o escapamento. Curti pra caramba o design que ficou na moto. Achei que ficou bem numa inclinação bem da hora, cara. Não ficou aquele escape muito levantado, também não tá muito baixo. Tá bem aqui na parte do eixo. Comprimento acho que ficou bem adequado dele, né? Não é um escape tão curto e também não vem até aqui na roda da moto. Passando tudo certinho, não pega no pedal do freio, não pega no estribo aqui, tudo certinho. E lembrando que aqui é tudo a localização original que seria na Titan, né? Passa abaixo do estribo e acima do pedal de freio. Isso aí. Da hora, rapaziada. Da hora. Agora seria o que então? Fazer as finalizações, igual a ponteira já está feita, agora precisa fazer no escape, né? Exatamente. Agora a gente vai desmontar tudo ele para fazer toda a parte de soldagem, polimento e acabamento. Daí quando for colocar aqui de novo, agora é 0, tá pronto. Aí tá 100% pronto. Vamos poder ouvir o ronco. Aquele Y, olha aí que filé, que peça linda que ficou. Aqui é a peça intermediária, que vai a ponteira, e aqui liga nessa outra continuação aqui, né? E essa daqui tá original ainda, apenas com as marquinhas de solda, que já não fica um escape feio, ele já tem um certo estilo também fica da hora, né?
Daí, Thiago, o que você acha de deixar isso aqui pra mim aqui, vamos fazer uma base de troca aí ou não? Oh, é teu, cara, é teu, é teu. Galera, olha só, se liga, cara, montado na moto aí, ó, esse escape ficou... Confesso que eu me surpreendi com o resultado, cara. Resultado de estética. Agora vamos ver se a parte de ronco, cara, vai ficar agressivo mesmo. Vamos dar a primeira partida aí, vamos ver o que vai dar, né? O que tu acha, mano? Vai ficar grave mesmo? Vai ficar da hora? Eu digo que vai. Vai assustar, hein? Completou bem a moto. Esse lado aqui, ó, que é o lado que a Titan não costuma ter nada aqui, né, cara? Ficou bem completo aqui, ó, um escapamento. Né? Tem a parte do Y, o 2 em 1 aqui. E esse lado aqui nem fala, né, William? Esse lado é cheio das coisas, ó. Carburação, motor grande. Tem essa paradinha aqui do óleo também, ó. Que é a finaleira do escape. Bora ligar a braba então? Vamos ligar e depois já subir ela no dinamômetro ali, que eu tô curioso pra ver o resultado aí. Nossa! Pô, chegou a ligar no estralo, viu? Ó, tão ouvindo, rapaziada? Pô, ficou chique, hein? Pô, ficou bem grosso o ronco, gostei. Ah, deixar aquecer um pouquinho. Vamos ver. Oh, animal, cara. Muito louco, muito louco. Deixa eu dar, olha aqui, deixa eu dar. Caraca, cara, que top, hein? Não tem nada vazando, nada. Ficou chique. Tá lisinho, né? Que ronqueira, cara. Me surpreendi. Eu confesso que eu não achei que ia ficar tão monstro assim, cara. Cara, gostei também, viu? Chega a arrepiar. Parabéns mesmo, cara. Ô, que escape da hora. Era o ronco que nós queríamos para essa moto. Um ronco de respeito para as 353 cilindradas que ela tem. Agora só falta nós saber se vem potência ou não, né? Agora é a hora, hein? Apesar que essa motoca com essa roda assim, ó, tenho certeza que isso aqui tá atrapalhando um pouco, rapaziada. Mas, né, para quem tirou a potência dela assim antes, acho que não dá nada nós dar uma tiradinha na potência agora. E já vamos tem uma ver. referência dela como veio, né? Então vamos passar agora do jeito que tava ali, sem mexer nada. Joga uma gasosa, né? Rapaziada, a hora que acelera esse carburador assim, ó, carburador aberto, ele lança a gasolina pra frente, cara. Ô, nervoso. E aí? 23,5? Dá-lhe mais uma, velho. Dá-lhe mais uma. Ó, então, a melhor passada com escape ruim e a melhor passada com escape bom, é isso, né? Isso aí, ó. Ó, aí, 20 cavalos no seco e depois caía mais, né? Caía mais relativamente e aqui 23,5. Melhorou absurdamente, cara, eu gostei pra caramba. Temos que entender também, rapaziada, a carburação dela, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Vocês estão ligados que nós usamos um carburador original da Saara, que é a vácuo, e tá aberto aqui, tá funcionando abertão, né? Então, isso aí muda sempre alguma coisa, né, cara? Com certeza. Sempre nós podemos melhorar isso aí. Thiago, então vamos fazer esse teste aqui, ó. A gente tem essa corneta aqui, que vai servir certinho nesse teu carburador de Saara, e vamos fazer o teste e ver se vem mais alguma coisa. Já veio esse 23,5 ali, tem lugar no gráfico que deu 4 CV de diferença. Vamos colocar a corneta, que daí ele já vai evitar de jogar aquele combustível para fora aqui que tá jogando. Show, é isso aí. Embora que esse carburador não vai ficar no projeto, né, galera? Nós vamos colocar alguma coisa mais da hora, mas vamos fazer esse teste. Já tá aqui mesmo, né? Vamos fazer esse teste para nós ver. Mais uma passada então, agora com essa corneta. Ó,
ficou da hora, ficou gigante o negócio aqui, ó. Oh, já não jogou aquela gasolina toda pra fora, né? Tu viu? Não, agora o 353 ele agora bebe tudo. Agora ele toma todas, rapaziada. 24,5. Subiu 1 cavalo a mais nessa passada, é isso mesmo, cara? Isso aí, só com a cornetinha ali, só colocando a corneta sem mexer mais nada. Então, do que a moto chegou pra agora, estamos falando quase 5 cavalos a mais, né? É, isso aí. Nada foi mexido. O único teste diferente foi uma cornetinha agora colocado ali, mas é tudo desse escape. E a galera acompanhou, né, cara? Eles viram realmente como é que a parada fica, né? Ele não precisamos nem falar nada, porque um escape, como ele tá por fora, ele tá por dentro. É liso, perfeito, um bom fluxo do escape, é top demais. Cara, eu vou te pedir um negócio. Dependendo o carburador que nós lançar nela aí, tu manda uma cornetinha pra nós depois, pra deixar bonitinho? Mando sim. Eu vou ver se nós vamos usar filtro, o que nós vamos fazer. Mas dependendo aí, eu vou pedir uma sob medida aí pra nós enfeitar. Já viu que, tipo, só de trocar a corneta ali já deu um CV a mais, só de trocar a corneta. É, com certeza, mano. Valeu demais então pela parceria, cara. Tamo junto, galera, que precisar aí, ó, do escapamento. Já segue o William no Insta, WMS aí, ó. Acompanha, vê as fotos dos projetos aí, ó. Eles estão lançando um conteúdo pra vocês e chama eles no Zap e faz seu orçamento. São de confiança e vão despachar o escape certinho pra vocês. Vocês estão vendo, ó, o negócio é real, os caras estão aí, estão trabalhando, estão botando a mão na massa igual nós mesmo. Não é enganação, é tudo certinho. Galera, e antes de finalizar esse vídeo, deixa eu só pedir pra vocês, cara, participem do sorteio do Mini Fusca Herbie. É apenas 53 centavos, valendo Mini Fusca ou 15 mil reais no Pix. E se liga nesse carro aí, ó. Oh, olha a perfeição disso aqui. O negócio é da hora demais. Funciona todo o som, o interior dele bem semelhante com o interior de Fusca, para-brisa de vidro. Aí, ó, abre o capozinho dele aqui, ó. Igual o Fusca. Igual o Fusca de verdade, ó. Tem motor com 3 marchas para frente e um ré. E ventoinha para refrigerar. O negócio é da hora. As luzes dele, tudo funciona, motor funciona perfeitinho. Novinho, né, cara? Inclusive, quem quiser ver aí nos vídeos, volta uns videozinhos atrás que vocês vão ver tudo, detalhando tudo, nós andando com o carro. Tá top demais, 53 centavos. Ganhador tem direito até 3 mil reais de ajuda de custo para o frete. Então, participa, rapaziada. Falou, valeu? Tamo junto.